Estamos ao vivo. Muito boa tarde, pessoal. Muito boa tarde a todos vocês que estão nos assistindo, vocês que estão nos ouvindo. Eu me chamo Lúcio Lima, né? Sou professor licenciado em Química pela Universidade Estadual do Amapá, a Universidade do Estado do Amapá, a UEAP, né? Recentemente terminei o mestrado pelo programa de pós-graduação em Química Medicinal e Modelagem Molecular da UFPA. Então, sejam todos bem-vindos a mais uma tarde de webinar, de palestras, de conhecimento, de divulgação científica, né? Para mim é um prazer ser aqui o mediador dessa palestra nessa tarde. E para compor, né, a mesa mediadora dessa palestra, eu gostaria de chamar o professor Messias para se apresentar. Boa tarde, eu sou o professor Roberto Messias, aqui do Colegiado de Farmácia da Universidade Federal do Amapá. Quando eu vejo um aluno, né, que já está, na verdade, fazendo quase o doutorado dele, dizer que foi aluno da Universidade do Estado do Amapá, UEAP, a qual eu estive ajudando a criar, no período em que cheguei aqui, é uma alegria, é um fruto muito grande ver o resultado de um trabalho da Química no estado do Amapá, porque o curso de Química da Universidade do Estado do Amapá foi, tecnicamente, a introdução do curso de Química a nível superior no estado do Amapá. E esses meninos são os frutos desse trabalho que hoje já vem tendo esse sucesso, tendo essa participação num evento tão importante quanto esse. É um prazer estar com vocês, é um prazer participar de mais uma vez dessas atividades da Química aqui no estado. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. É um prazer ter a sua presença aqui nessa tarde. Eu sei muito bem das suas contribuições para o curso de Química lá da UEAP, na verdade, para a Química aqui no estado do Amapá. Então, nesse momento, pessoal, você que está nos assistindo aí pelo YouTube, eu quero cobrar o seu comentário. Você que está nos assistindo, deixe seu comentário, deixe o seu boa tarde, o estado de onde você fala, né? É sempre importante nós mantermos essa interação, porque nós queremos saber, e nós queremos explorar tudo aquilo que a internet nos propicia, toda essa interação de diferentes partes, né, do nosso Brasilzão grande aí. Então, gente, nesse momento eu quero lhes apresentar a professora que vai palestrar nessa tarde, né? A professora doutora Lilian Grace da Silva Solon. A professora é graduada em farmácia pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, em 2006, né? Trabalhou na indústria farmacêutica como analista de controle de medicamentos. Concluiu o mestrado em Ciências Farmacêuticas na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, em 2010. Realizou doutorado no programa de pós-graduação em Desenvolvimento e Inovação Tecnológica de Medicamentos, na UFRN, em 2016, com estágio de doutorado sanduíche na Microscale Separation Laboratory da Toyota Hashi University of Technology no Japão, né? Ela é professora adjunta da Universidade Federal do Amapá, a Unifap, e é membro permanente do programa de pós-graduação em Ciências Farmacêuticas, o PPGCF, na Unifap. Ela realizou estágio de pós-doutorado na Universidade Autônoma de San Luis Potosí, no México, participante do Projeto Geral de Cooperação Internacional PGCI, aprovado pela CAPES. A professora, nessa tarde, ela vai apresentar a palestra, o webinar, intitulado Por que miniaturizar e simular uma análise química? Descubra o que você pode fazer agora para proteger o nosso planeta. Então, professora Lilian, sinta-se à vontade para saudar todo esse público aí que está nos assistindo. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pelo carinho de vocês, toda a equipe, pelo convite. Professor Messias, meu colega do colegiado, é uma honra estar aqui com o senhor, professor.
Professor Lúcio, eu ainda não conheço pessoalmente, sim, espero conhecê-lo. E eu agradeço muito, eu espero que essa palestra ela seja de muita interação, até porque o tema da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia deste ano, 2021, ele trata de um tema muito importante, que é o nosso planeta Terra, né? Então, por que não a gente falar sobre a química verde, a química analítica verde, o que é que a gente está fazendo no laboratório, seja em aulas práticas, seja na pesquisa, na extensão, o que é que há de novo, né? E um pouco da minha experiência que eu tenho tanto no Brasil como no exterior, eu trouxe para a palestra de hoje, né? Preparei com tudo o que há de melhor, né? Espero que vocês possam tirar dúvidas e também estou aprendendo ainda, né? Que é um mundo que não se acaba. A gente sabe que conhecimento ele é infinito. A gente está sempre aprendendo, então a cada ano tem uma técnica nova que surge, a gente está se atualizando, está aplicando na pesquisa, no ensino. E então eu espero que vocês interajam bastante, que a gente tenha esse momento de discussão para definir, né, se os ramos da química verde, até porque é um projeto da ONU, e nós todos devemos ter consciência, e por que não compartilhar esse conhecimento, né? Então eu espero que vocês hoje saiam daqui compartilhando esse conhecimento que sai da universidade e vai para a casa de vocês, colegas, amigos, familiares, todos. Espero que seja compartilhado com todos. Tá exatamente. Bom? Eu posso começar, professor? Exatamente, professora. Antes de você começar, eu gostaria de avisar todos os que estão assistindo que você pode deixar sua dúvida, sua pergunta no comentário, que ao final da palestra a gente vai conseguir colocar ela em tela, que nós vamos debater sobre tudo aquilo que a professora pôde e vai abordar nessa tarde. Então, professora, eu e o professor Messias vamos ficar aqui caladinhos e você vai abrilhantar a nossa tarde com a sua palestra. Pode ficar à vontade. Obrigada, Lúcio. Bem, vou compartilhar aqui os slides, aí você vê se está tudo ok, tá? Certo. Tá ok? Certo, está aparecendo aqui. Ótimo. Bem, então na palestra de hoje nós vamos falar um pouquinho sobre miniaturização que está ocorrendo na química analítica. Eu, como farmacêutica, trabalhando com controle de qualidade de medicamentos, trabalhei diretamente com a química analítica moderna. Mas, desde a moderna, a gente tem que saber como veio, desde a química analítica clássica, para compreender melhor como está a química analítica hoje. Então, por que miniaturizar e simular uma análise química? Descubra o que você pode fazer agora para proteger o nosso planeta. Como assim, professora, proteger o planeta? Como é que eu posso proteger o planeta com a química? Se você frequenta algum laboratório de química, você vai compreender rapidamente o que eu estou falando. Em uma análise química, são envolvidos solventes químicos, muitas vezes solventes tóxicos, em grande quantidade de resíduos. E esses resíduos são descartados para o meio ambiente. Ah, professora, mas tem empresas que cuidam do tratamento químico desses produtos. Mas não são em todos os lugares, infelizmente, né? Nós temos ainda dados de uso indiscriminado e elevado de grande volume de solvente tóxico e de produtos químicos tóxicos que são jogados no nosso meio ambiente. E a Terra está reclamando. Já está na hora de você mudar tudo isso. Está na hora de você reduzir o consumo de solventes químicos, de reagentes tóxicos, seja qual for, para proteger o nosso planeta. Então, assim iniciamos a nossa palestra na tarde de hoje, 6 de outubro de 2021. Nós vamos ter, na tarde de hoje, vamos falar um pouquinho sobre análise química,
né? O que é análise química? Se você nunca ouviu falar em análise química, se é a sua primeira vez e você está curioso para saber, o que é química analítica, química verde, química analítica verde, como é que ocorre o processo de miniaturização da química analítica, o que é um equipamento limpo, que é considerado limpo, o uso de simuladores analíticos, exemplos de trabalho que nós estamos realizando na Unifap, que a Unifap, e na Unifap já é realidade isso, e as tendências que o mundo está desenvolvendo atualmente e que está em bastante progresso, que é a microfluídica and lab on a chip, ou seja, um laboratório em um microchip, que são as novas tendências da química analítica moderna. Então, vamos lá? Vamos começar? Então, a análise química, ela envolve a análise. Ah, primeiro eu tenho que ter um analito-alvo ou analito-não-alvo, que pode estar presente em qualquer tipo de amostra que você deseja analisar. Pode ser amostra de saliva, amostra de pele, vômitos, sangue, plasma, urina, amostras biológicas de animais, medicamentos, amostras provenientes de produtos animais, resíduo de pesticidas na parte de agronomia, doping, pode ser doping tanto olímpico como doping em animais, em cavalos, análises ambientais. Olha só como a análise química, a química analítica, ela é ampla, né? Análise do solo, análise de plantas, de fungos, e por que não análise de amostras extraterrestres? Ou você pensa que a NASA não analisa também com a química analítica amostras vindas do espaço? Então, a química analítica, ela abrange tudo o que é todo tipo de amostra, né, em que você deseja investigar a presença de algum tipo de analito. E o analito, ele pode ser pesticida, pode ser fármacos, que são os medicamentos, metabólitos, proteínas, biomarcadores, pode ser hormônios em diferentes tipos de amostras. Então, a análise química, ela abrange diferentes tipos de amostras e que esse tipo de análise química, ela trabalha tanto com a química analítica clássica quanto com química analítica instrumental. E essas amostras, elas podem ser tanto, tanto ser sólida, pode ser líquida ou pode ser amostra gasosa. Como assim, professora, amostra gasosa? Né? Nós temos equipamentos também que analisam gases. Então, pode ser gases da atmosfera, pode ser gases como um vapor de uma expiração de um paciente também. Líquidos, como a gente falou, água, vômito, urina, mas também amostras sólidas, elas são transformadas, elas passam por um determinado tipo de tratamento, um preparo de amostra que a gente fala, vou preparar a amostra para ela se adequar a um determinado equipamento, uma determinada análise. Então, eu posso transformar o sólido nesse momento de extração e preparo de amostra, eu posso transformá-lo em líquido, posso transformá-lo também em um gás. Bem, então, as técnicas analíticas, nós temos as técnicas analíticas clássicas e as técnicas analíticas instrumentais. As clássicas, elas são as mais antigas que existem da química, em que ela utiliza, faz uso de vidrarias de grande volume, faz uso para materiais de pouca precisão. Por quê? Antigamente, os laboratórios, eles possuíam essas vidrarias de vidro apenas e não existiam ainda a rede elétrica. Ainda não existia energia elétrica nessa época. Então, eles analisavam sob luz de velas, né? Aqueles alquimistas que estavam lá realizando análises de química analítica clássica. Então, a gente entende que nessa época, como não existia energia elétrica e tão pouco equipamento, que os equipamentos foram surgindo, né,
com o avanço da eletrônica, que os equipamentos eles foram desenvolvendo e evoluindo também com o desenvolvimento de novos softwares e com o avanço da computação. Então, hoje, nós temos equipamentos, né? A partir do momento que ocorreu o avanço da eletrônica, aconteceu o surgimento de equipamentos que possuem a mesma precisão, o mesmo resultado analítico que uma química analítica clássica. O que seria isso? A cromatografia antes em coluna, ela passou a ser cromatografia instrumental para melhorar a rapidez da análise, melhorar a sensibilidade do método, em que antes analíticos que não eram possíveis, né, que não são possíveis ser visualizados a olho nu, né? Por exemplo, na titulometria, nós visualizamos o ponto de viragem, né, da titulometria e utilizamos determinado volume. Mas hoje nós já temos tituladores, equipamentos que titulam potenciômetros em que o ponto de viragem não necessita mais do olho humano. Nós já temos detectores. Então, a partir do momento que ocorreu o avanço da eletrônica, ocorreu o surgimento de detectores cada vez mais sensíveis, chegando hoje à escala de detecção de analito em parte por quadrilhão. Você tem noção do que é isso? É uma sensibilidade muito grande. Então, só para você ter ideia, o que, é que era feito aqui no passado, né? No passado, não. Ah, professora, você está dizendo, então, que essas técnicas clássicas aqui, elas agora não valem mais nada, né? Eu não estou falando isso. Essas técnicas são usadas até hoje e são consideradas as técnicas mais robustas. Olha que interessante. Você conhece esse equipamento aqui? Quem é que conhece uma mufla? Né? Temos a mufla, temos aqui a cápsula de porcelana, trabalhamos aqui com gravimetria, né, convencional. E o equipamento, né, da análise instrumental, nós temos a termogravimetria, em que antes eu usava um grande volume de amostra e agora eu uso aqui, ó, num cadinho, eu uso 10 miligramas de amostra. E ele tem uma sensibilidade analítica muito maior. Mas que esses equipamentos de hoje, eles só existem porque já existia o equipamento do passado. Então, veja só, gente, a evolução da instrumentação analítica, a evolução da química analítica. Tá claro até agora, gente? Então, com a química analítica instrumental, tanto instrumental como clássica, ela passou, então, a seguir os princípios da química analítica verde, que fala o quê? Reduzir, reciclar, reutilizar, né? E o que seria isso? Se eu aqui estou trabalhando com um volume de 200 ml e aqui eu estou trabalhando com meio litro de solvente, eu vou mudar, então, por mesma técnica, se for técnica cromatográfica clássica, eu vou mudar agora para uma técnica cromatográfica instrumental, e da instrumental, ela evoluiu para uma técnica miniaturizada. E o que seria isso? Essa miniaturização analítica, ela surgiu com o propósito de reduzir o volume de reagentes utilizados em uma análise e reduzir a quantidade de resíduo gerado pelo laboratório. E essa miniaturização, ela ocorre tanto no instrumento quanto no preparo da amostra. Outra alternativa da química analítica verde, nós temos o uso de equipamentos limpos, que faz uso de cálculos quimiométricos para expressar o resultado analítico. E também o uso de simuladores analíticos que fazem uso de inteligência artificial. Vamos ver aqui um pouquinho, só relembrando, a química verde ela tem 15 princípios. E a química analítica verde, ela se insere dentro da química verde
quando a química analítica ela pensa em reduzir, reciclar e reutilizar. Então, o primeiro passo que nós temos é a miniaturização, que nada mais é do que um escalonamento com reprodutibilidade. Então, essa reprodutibilidade aqui, ela significa que eu vou ter o mesmo resultado do método convencional. Então, nós temos métodos convencionais, que são métodos já validados. Esses métodos convencionais, eles já são validados e aceitos por órgãos oficiais. Nós, do curso de farmácia, utilizamos a farmacopeia como parâmetro para controle de qualidade de medicamentos. Então, a farmacopeia é um compêndio oficial em que lá estão descritos métodos validados, né, que já são métodos reprodutíveis, robustos. Então, eu vou reproduzir um método convencional no meu laboratório e ele tem que me dar o mesmo resultado analítico. Por exemplo, sempre dou o exemplo do comprimido de paracetamol. Dentro de um comprimido, eu não tenho só o fármaco, só o paracetamol, só a molécula paracetamol. Dentro do comprimido, existem várias substâncias químicas, é uma mistura, como se fosse uma mistura de bolo. Então, vamos, dentro dessa mistura de excipientes que eu chamo, eu tenho o paracetamol lá no meio, que nesse caso, nesse exemplo, é o meu analito-alvo. Esse paracetamol que está nessa matriz, que se chama comprimido, eu vou analisar com um método que foi desenvolvido e validado. O método desenvolvido, ele utiliza, por exemplo, a espectrofotometria, em que o comprimido ele é dissolvido em ácido e solvente orgânico de clorometano. Diclorometano é tóxico para o meio ambiente e tóxico para o ser humano. Eu posso mudar o método utilizando etanol, um método menos tóxico, ou um solvente menos tóxico, e eu posso desenvolver um método limpo, mais ou menos limpo, porque eu troquei aqui só o solvente. Eu ainda posso trocar o equipamento que analisa o paracetamol. O problema é esse método desenvolvido de acordo com a química analítica verde, ele ainda não está validado, ele ainda não está nos compêndios oficiais. Então, o que é que eu preciso fazer, professora, para usar um método limpo, para usar um método que atende aos princípios da química verde? É muito simples. Você vai adaptar o método, vai modificar o método para que ele atenda aos princípios da química verde, porém, você deverá validar o método. Ele só será válido seguindo os princípios de validação analítica. E aí eu sugiro que vocês leiam, então, a resolução de validação analítica. Então, se o seu método for validado, né, e você publicar o método, a validação do método, que ele foi validado seguindo os princípios da química verde, ótimo, perfeito. Seu método poderá ser reprodutível para os demais. Então, aqui, a miniaturização é esse escalonamento, né? A escala, por exemplo, antes eu usava 200 ml de solvente, aí eu vou testar com 100, com 50, com 10 ml, com 5 ml. É claro que você vai diminuir também a pesagem do analito. Se na farmacopeia está falando, ah, você tem que pesar 300 miligramas e você está trabalhando com escalonamento, esse escalonamento ele tem que ser proporcional. Então, você também pode escalonar com a balança analítica de 5 casas, calibrada e utilizando micropipetas. Mas calma que a gente já vai entrar aí nessa miniaturização do preparo de amostra. Mas agora, a miniaturização do equipamento ela já ocorre e já é realidade no mundo todo. Por exemplo, aqui nós temos um cromatógrafo em fase líquida de alta eficiência, o HPLC, né? O famoso HPLC. O HPLC, ele geralmente trabalha com um fluxo de solvente que gasta 1 ml por minuto para ocorrer a separação cromatográfica. Então, uma análise de 60 minutos, em que o equipamento ele gasta 1 ml por minuto,
ele vai utilizar 60 ml por hora de solvente. Com a miniaturização da instrumentação analítica, agora trabalhamos com fluxo de 0,1 ml por minuto, 0,2 ml por minuto. Então, ao invés de gastar 60 ml de solvente, ele já vai gastar 6. Isso não é fantástico, gente? O equipamento, ele foi miniaturizado. Então, miniaturizou tudo dele. Miniaturizou a coluna, miniaturizou a célula de fluxo do detector. O detector que antes tinha um tamanho, agora o detector ele ficou micro, né? A célula de fluxo ela tem um espaço bem menor do que o equipamento convencional. Microbombas, né? Microseringas. Como isso é possível, professora? Por causa da evolução da eletrônica e da evolução da computação. Há 20 anos, gente, isso não era realidade. Há 20 anos não era realidade essa miniaturização desses equipamentos, como nós temos hoje. Quem lembra do celular, do telefone celular, quando começou? Era um tijolão. O telefone celular era grandão. Hoje você tem smartphones com um chip, né, um processador muito potente nas suas mãos. E esses equipamentos de laboratório, eles não ficaram de fora. Esses equipamentos hoje, eles possuem inteligência artificial integrada, eles se ligam à internet das coisas, você pode estar em qualquer lugar do mundo com seu celular comandando uma análise de laboratório. Você pode estar em qualquer lugar mexendo no aplicativo e realizando a análise do equipamento que está no laboratório. Então, realmente... Hoje, a instrumentação analítica está moderna e está acompanhando a internet das coisas. Equipamento de laboratório, hoje, ele é capaz de desenvolver métodos analíticos sozinho. Ah, professora, então calma. Então quer dizer que o analista não vai ser mais necessário no futuro, é isso? Que ninguém mais vai precisar estudar química analítica porque um robô vai lá e vai desenvolver o método para mim. Não, porque quem programou o robô foi um homem. Quem escreveu o algoritmo e programou foi um homem. Ah, professora, mas ele trabalha com inteligência artificial. Ainda não é 100% de certeza. Ainda não é. Enquanto ainda não é... O analista, ele é imprescindível para o laboratório. Calma que ainda tem mais, hein? A gente está só começando, eu estou muito empolgada quando eu falo. Que foi parte do meu doutorado, então eu fico muito feliz de compartilhar essa parte da instrumentação analítica moderna, né? Então, nós temos que, com essa instrumentação, nós temos hoje, gente, olha, essas colunas são um exemplo, elas miniaturizaram, né? Antes elas tinham 250 milímetros, 25 centímetros de comprimento, hoje ela tem 10 centímetros de comprimento, 5 centímetros de comprimento, e aqui com a nanotecnologia também, essas partículas que preenchem a fase estacionária, elas também estão ficando cada vez menores, né? Antigamente tinha partículas de 20 micrômetros, 10 micrômetros, hoje nós temos partículas que preenchem fase estacionária de 1 micrômetro. Isso é fantástico. Microválvulas, microbombas, isso é a miniaturização analítica. Nós temos nanobalanças analíticas e está muito fantástico. Agora, o mais legal de tudo isso é um equipamento que ele é chamado Limpo. Esse é o equipamento que é considerado, da química analítica, tanto qualitativa como quantitativa, ele consegue analisar sem uso de reagente por leitura direta, gente. É apenas a energia eletromagnética entrando em contato com a matéria. É só isso, é só a radiação. A radiação, muitas vezes, né? Essa radiação lá no campo eletromagnético, no espectro. Quem lembra do espectro? É eletromagnético, né? Nós temos a região do visível,
a região ultravioleta, infravermelho, e na região do infravermelho, nós temos o infravermelho próximo, o infravermelho médio. Aí vocês lembram do infravermelho médio? Que vocês precisam colocar a amostra numa pastilha de KBR, né? Quem lembra? Aí vai naquele cadinho, vai preparando a pastilha para ler no infravermelho médio. Mas no infravermelho próximo, essa região do espectro eletromagnético, no infravermelho próximo, a radiação, ela atravessa a matéria. Então, hoje nós temos aqui, ó, equipamentos de infravermelho próximo, que apenas a radiação entra em contato com a amostra, gerando dados. Uma infinidade de dados, vocês não têm noção o tanto de dado que essa análise gera. E por isso é necessário trabalhar, então, com quimiometria. Aqui, para que você possa, primeiro, identificar e quantificar uma amostra por infravermelho próximo, você tem que fazer toda aquela parte estatística, análise de componentes principais, né? E aí, se você realmente quiser trabalhar com este equipamento limpo, porque ele trabalha apenas com a radiação entrando em contato direto com a matéria, com a amostra, né? Não precisa usar nenhum tipo de reagente. E hoje já existem, gente, esses infravermelhos próximos portáteis, né? Você pluga num tablet, e aí ele faz a leitura, você compra essa parte aqui e o app, né? E o aplicativo dele. E aí você pode levar para campo, você pode analisar por infravermelho próximo, fazer análise de campo, por exemplo. Não é mais a amostra que vem para o laboratório. Hoje a tendência é o laboratório ir em direção à amostra. Como assim? A gente chama laboratório portátil. Tudo está miniaturizado, né? Tudo está mais digital, mais eletrônico, softwares mais potentes. Então, nós colocamos um laboratório dentro de uma maleta, né? E se a gente tem uma amostra que se degrada rápido, a gente tem que ir ao local, por exemplo, você vai coletar uma seiva de uma planta e você entra na floresta, e aí você está lá com seu infravermelho analisando in loco, né? Que a gente chama análise in loco. E é fantástico, gente. Agora, como farmacêutica, deixa eu dar um exemplo aqui de como o infravermelho próximo ele está sendo usado na indústria farmacêutica. Ele é, no mundo todo, né? Olha aqui, a analista segurando o equipamento de infravermelho próximo, a radiação entra em contato direto com a matéria-prima. A matéria-prima acabou de chegar na indústria, então ela já faz o quê? A prova de identificação. A maioria dos fármacos são pós-brancos, né? Ah, será que esse é paracetamol? Veio no rótulo paracetamol? Ou será que é dipirona? É tudo pó branco. Ela vem, claro que o método já está validado para aquele analito, tá? Então, ela vem aqui, tu confirmou, né? Deu um match com um banco de dados, e aí deu match, ela falou, é paracetamol, está aprovado aqui o rótulo. E ela nem precisa tirar da embalagem, porque a radiação também atravessa a embalagem. E aí, em seguida, também faz o controle em processo para saber se aqui nesse caso é uma cultura de célula fermentando, se o processo está ok. E em seguida, também analisa o produto liofilizado e o produto final. Não é fantástico, gente, o infravermelho próximo aplicado à indústria farmacêutica. Temos também agora os simuladores analíticos. Esses simuladores analíticos, eles começaram também com o avanço dos games, né, dos jogos. Na década de 80, não sei se vocês são dessa época, dos primeiros videogames, na época de 70, né? E aí os primeiros jogos, eles trabalhavam... foram desenvolvidos com simuladores, né? Antigamente tinha propósito militar, tinha simulador de voo, simulador de guerra, mas com a evolução foram sendo desenvolvidos simuladores de análise química. Isso não é fantástico, gente? Então temos aqui, ó, vamos entrar aqui nesse site aqui só para ver. Tem sites para ensino de química, tem simuladores para ensino,
que é o Virtual Lab, tem laboratório virtual, em que o aluno ele treina, né, ele erra o que tem que errar, uma reação, e depois de simular, ele vai para a bancada fazer de verdade. Então, o risco é bem menor, já que ele foi treinado num simulador, para que não gaste desnecessariamente reagentes químicos e que gerem resíduo pro resíduo de laboratório. Então, ele está simulando antes, usando o simulador que não gera resíduo nenhum, ele está se preparando para fazer análise real na bancada. Gente, olha só, vamos dar uma olhada aqui nesse site. Eu achei muito legal, ó. Esse aqui é o Virtual Chemistry and Simulations. Esse site aqui, você vem e tem simulador de titulação, simuladores de química. Você vem aqui dar uma olhada. Ah, professora, a gente já trabalha com isso, porque a gente trabalha com relação estrutura-atividade, né? O que usar, que é SAR, né? O que usar, ele trabalha com a estrutura química, atividade, ele trabalha com modificação de estrutura química, com tudo isso. Esses simuladores, o que usar, ele surgiu disso, dos primeiros simuladores, foi quando foi surgindo, então, a química computacional. E aí, com a química computacional, né, nesses simuladores, vieram simuladores altamente potentes que simulam análises cromatográficas. Por que que eu estou trazendo análises cromatográficas? Porque a cromatografia, principalmente a cromatografia em fase líquida, é uma das técnicas analíticas mais utilizadas no mundo todo para quantificação de analitos. E é a técnica mais confiável por órgãos fiscalizadores, como a Polícia Federal, por exemplo, ela faz uso de análise de substâncias ilícitas, né? Por exemplo, a Politec, são usados cromatógrafos, e essa técnica ela é usada em todas as áreas do conhecimento. Por isso que na cromatografia foram investidos, né? Muitas empresas investiram em simuladores confiáveis da cromatografia. Uma dessas empresas, nós temos aqui o Dry Lab. Esse Dry Lab é laboratório seco, ele desenvolve método analítico por simulação, utilizando inteligência artificial. Essa inteligência artificial ela foi programada com os princípios do QSRR, relação quantitativa, estrutura e tempo de retenção. É parecido com o QSAR, mas aqui é QSRR. Então, com o QSRR, esse software ele foi desenvolvido, ele foi criado para desenvolvimento de método analítico. Então, você pode criar um método, você pode desenvolver aqui, eu vou mudar a temperatura da coluna, eu vou mudar aqui o fluxo da fase móvel, eu vou mudar a proporção da fase móvel, o fluxo, o tipo de fase estacionária, eu vou mudar o comprimento de onda, e aí você vai brincando, vai simulando. Então, aqui é como eu deixei. Gente, eu deixei esse material aqui disponível para vocês fazerem o download. Tá lá nos materiais do evento da Semana Nacional. Você vai lá, faz o download desse material e brinca. Clica aqui e começa a brincar, né? Tem a versão demo do simulador, que é o demonstration. E aí você começa, então, a simular a análise. E o que é que esse simulador faz? Quando a gente está desenvolvendo um método, a gente gasta muito. Vocês não têm noção. Gasta muito solvente, gasta tempo do analista. E você simulando, você não vai gastar reagente solvente. Não vai estar danificando o equipamento e danificando a coluna do equipamento. Então, depois de simular, você desenvolveu o método simulado, você gerou as condições cromatográficas ideais, você agora vai para a bancada, ver se o simulado ele bate com a realidade. E pasmem-se, 98% de acerto, 99% de acerto. Então, ele trabalha com estrutura molecular, então você desenha a estrutura da molécula, coloca no software Dry Lab,
Então, através da estrutura tempo de retenção, que é SRE, é calculado, os melhores parâmetros são calculados, os melhores parâmetros cromatográficos. Temos outro software fantástico simulador que se chama CronSword. Esse CronSword ele foi desenvolvido pela Merck. Então, essa empresa ele trabalha diferente do Dry Lab, porque o Dry Lab ele é totalmente virtual. Ele não trabalha junto com o equipamento. Já o CronSword, esse software, ele é instalado junto com o HPLC, junto com o equipamento. Então, ele pede que você injete primeiro faça três injeções da amostra. Então, primeiro ele quer conhecer a amostra, então nele você já não mexe mais nada, porque ele simplesmente ele vai injetar sozinho, vai desenvolver o método e depois vai botar para o equipamento analisar sozinho. Então, você apenas coloca e deixa ele lá desenvolvendo o CronSword. É claro que você tem que saber qual é a estrutura molecular, você coloca a fase que está trabalhando, se é fase C8, C18, qual é a fase. E ele vai ajustar parâmetros de fluxo, temperatura e parâmetros de comprimento de onda. Aqui, no CronSword, você deixa ele analisando e depois que ele desenvolve o método, ele mesmo vai analisar as amostras que você deixou lá no injetor. Então, ele é integrado ao equipamento. Então, ele é uma inteligência artificial. O CronSword trabalha com redes neurais artificiais. Então, a partir dessas redes neurais artificiais, a gente sabe que tem o input e tem o output. Então, quando tem o input das informações que ele vai gerando, eu não sei o que é que ele está fazendo na camada oculta. Eu só sei o resultado que ele me mostra no final. O método desenvolvido foi esse, e o seu cromatograma é esse. Então, você fica pasmo, né? Esse aqui, eu trabalhei no meu doutorado, eu fiquei impressionada como esse software, ele foi capaz de desenvolver um método separando os picos, assim, de maneira fantástica. Gente, isso existe. E o que é que a gente vem realizando na Unifap? O mais legal, né? Ah, professora, não tem recurso, não dá, será que não? Vamos ver o que, é que a gente está fazendo? Olha só, tem o TCC da Jaqueline e do Francinaldo, que foi em 2019. A Jaque, ela trabalhou com desenvolvimento e validação de metodologia microanalítica. Ela nada mais fez do que transformar o método de triagem fitoquímica convencional em uma triagem fitoquímica em microsistemas. Que microsistemas foram esses? Tubinhos de Eppendorf, a gente fez o escalonamento, miniaturizando, né? Micropipetas, você tem que ter uma pipeta muito boa, uma pipeta muito calibrada, como aqui, ó. O método convencional trabalhava com 3 ml, aqui ela está trabalhando com 10 microlitros, olha que fantástico. Imagine isso para uma aula prática. Quanto de resíduo que vai deixar de gerar para o laboratório? Olha só. Ela fez aqui a triagem fitoquímica em uma placa de Klein, em que a visualização de precipitados, em que informaram a presença do marcador químico na espécie vegetal, tem presença de açúcares. Então, para mostrar a presença de açúcares, tem que formar precipitado. Então, ela reduziu tanto o volume do solvente, do reagente, que a visualização do precipitado foi necessária com o auxílio de um microscópio. Esse aqui foi um estereoscópio binocular. Olha que fantástico. Então, eu me lembro que ela falou, professor, eu reduzo até quanto? Eu disse, você vai reduzir até você não enxergar mais. Eu quero ver até quantas vezes você vai conseguir reduzir. Olha só que trabalhão que a Jaque teve, ó. Então, ela fez a redução gradativa de volume aqui para a espécie vegetal. Então, ela já começou reduzindo, né? Ela começou com 1 ml e o método convencional começava com 15 ml. Olha só o tanto que ela reduziu. Né? Ela trabalhou com escalonamento em microsistema, tanto em tubo de Eppendorf como em placa de Klein.
E pasmem, ela conseguiu reduzir 400 vezes o consumo de solvente, de reagente. Não é legal, gente? Ela reduziu 400 vezes. E olha só o que a gente também está fazendo na Unifap. A aluna de mestrado, né? A minha aluna, ex-aluna de mestrado, agora mestre, Esther, trabalhou com química analítica verde. E aí ela fez o quê? Uma preparação em escala laboratorial, em microescala, né, de extrato seco da planta Muirapuama, e ela analisou por técnicas analíticas verdes. Quais técnicas analíticas foram essas? Para ela analisar por técnica analítica, ela usou dois equipamentos que são considerados verdes. Ela trabalhou com o cromatógrafo em fase líquida de ultra eficiência, que é considerado verde, e ela trabalhou com o infravermelho próximo. Mas para saber se a técnica dela é considerada verde, ela tem que seguir os parâmetros da ecoescala analítica. Essa ecoescala analítica, ela diz quão verde é o seu método. Ela foi desenvolvida por Galuska em 2012, essa ecoescala. Então, nós temos aqui, ó, se ela utilizou reagente no volume 10 a 100 ml, ela ganha ponto de penalidade 2. É, se gastou energia, se o equipamento gasta energia elétrica, se a análise dela gerou resíduo mais do que 10 ml, 5 pontos de penalidade. Então, aí você vai somando os pontos de penalidade, né? Aquecimento, o pH do método, né? Aí aqui, ó, que seriam esses pontos de penalidade? A gente vai somando. Ah, se ela usou, se ela gastou 100 ml, são 2 pontos mais 5, aqui ela teve 7, então eu faço 100 menos 7, certo? 100 menos 7, que ela teve 7 pontos de penalidade. Então, o método dela na ecoescala, quanto, gente? 93, né? Então, o método dela na ecoescala analítica deu 93. Isso aqui é só um exemplo. Aqui está só a metade da tabela. Eu deixei esse material também para vocês baixarem no material da palestra, certo? Então, aqui está só a metade da tabela, a outra metade está aqui, para ficar grande no slide. Aqui continua a tabela, né? Aí você vai fazendo aqui os seus pontos da ecoescala analítica. E aí você descobre a pontuação do seu método. E o que foi que a Esther fez? A Esther pontuou o HPLC convencional, o HPLC convencional para analisar os flavonoides da planta da Muirapuama. Ela obteve uma pontuação de 82 na ecoescala analítica. Quando ela usou o cromatógrafo em fase líquida de ultra eficiência, ela obteve 85 pontos. E quando ela analisou a mesma amostra no equipamento de infravermelho próximo, a pontuação da ecoescala foi 100. Então, eu pergunto para vocês, qual é o método analítico considerado verde? Qual é o mais ecológico da pontuação, né? Então, aqui ele diz o grau de greenness, né? Quão verde é um método que atende mais a química verde, aos parâmetros da química verde. Então, aqui nós temos, se quanto mais próximo de 100 representa excellent green analysis, ou seja, análise verde excelente. Ficou claro, gente, até aqui, essa ecoescala analítica? Então, isso é tanto de alunos de TCC, de IC, de mestrado. A gente está trabalhando agora com essa consciência de miniaturização e de química analítica verde. Mas isso não é só. Nas aulas também, nós temos trabalhado com miniaturização aqui na disciplina de preparo de amostra do PPGCF da Unifap. Nós temos, todos os anos, essa disciplina ela é oferecida de preparo de amostra. E ela tem ênfase na miniaturização analítica. Aqui,
temos um cartucho de extração em fase sólida para extrair a análise de uma amostra do tamanho convencional de 1 grama, e nós temos microcartuchos também que nós trabalhamos nas aulas, reduzindo o volume de reagente gasto no laboratório. Ah, professora, agora está tudo mais difícil, está uma escassez, a gente não tem material no laboratório. Melhor, agora você vai trabalhar com pouco mesmo e o planeta agradece. Não estou falando que é melhor que a gente não tenha solvente, não é isso. É melhor que a gente vai gastar pouco. Mas é claro que a gente quer muitos recursos para comprar equipamentos mais potentes, cada vez mais potentes, que são necessários para o cumprimento da química analítica verde. Temos também aqui, ó, esse exemplo, nós temos aqui, eles fizeram extração de pesticidas em suco de uva, aqui os alunos na aula prática, né, utilizando o escalonamento microanalítico. Essa extração ela foi realizada com clorofórmio, então, no final, eles calculam o método convencional gastaria 1 litro de clorofórmio. No miniaturizado, gastou 10 ml de clorofórmio. Economizou quanto? Gerou quanto de resíduo? Né? Aqui temos também... então, tudo ficou micro, né? Microtubos, a gente faz a extração com agitador de vórtex, tudo dentro do ependol. Lembra que a gente faz naquele balão de separação grande? Extração líquido-líquido, né? Aí a gente vai, mexe com a mão, aí libera o gás, aí vai, mexe com a mão, né? Do mesmo jeito da extração líquido-líquido, a gente está fazendo micro-extração líquido-líquido, só que ao invés de mexer no balão de separação, no funil de separação, né? No funil de separação, a gente faz o mesmo princípio de extração líquido-líquido com micro-extração líquido-líquido, utilizando um tubo de Pandorf, um vórtex e uma microcentrífuga. Tá? E aí, olha só, e separa as camadas, e com a micropipeta eu consigo separar as fases e analisar somente a fase em que está o meu analítico de interesse. Então, nesse outro exemplo aqui, os alunos estavam fazendo microextração de fármaco em plasma de rato. Então, aqui foi um plasma, né? Então, nesse plasma aqui, ocorreu a precipitação da proteína, que dá para visualizar, e o meu analítico de interesse, então, ficou na fase orgânica. Olha só o volume de solvente que a gente gastou dentro de um tubinho de Pandorf. Então, esse volume aqui, esse microvolume, ele pode ser injetado no HPLC, ou pode ser analisado por espectrofotometria, ou pode ser analisado por infravermelho. Só miniaturização do preparo de amostra. E quais são as tendências, né? Daqui para frente, o que é que o mundo está trazendo e o que é que nós temos para contribuir também com o avanço da química analítica? Nós temos agora, gente, a microfluídica. Olha só que para visualizar uma reação dentro de um chip agora, nós temos que utilizar um microscópio para poder enxergar. Por exemplo, enxergar um ponto de viragem, enxergar uma reação enzima, substrato, enxergar algum precipitado, algum sinal analítico. Geralmente os sinais analíticos, né, que são visíveis a olho nu, é mudança de coloração, formação de precipitado, né? São esses. Então, com a miniaturização, agora a gente está precisando do auxílio de um microscópio para poder enxergar, né, os sinais, para enxergar esses sinais. Então, aqui, olha, os chips estão ficando cada vez mais modernos. Existem microsistemas aqui, microválvulas, microbombas. Então, a microfluídica, ela trabalha com um comportamento de fluido muito diferente do comportamento de fluido convencional, porque ele está em um ambiente fechado, né? E pode ser também um ambiente, além de fechado, pressurizado. Só para se ter ideia, hoje, o maior desenvolvimento de microchips, né? Tem um grande desenvolvimento de microchips
tem na USP de São Paulo, né? Eu tive a oportunidade de visitar lá o laboratório em que eles desenvolvem, levam na chip para a NASA, né? Eles mandam os chips desenvolvidos aqui no Brasil para análise de amostras espaciais, não é fantástico? Então, apenas uma microgota aqui, né? É possível, então, fazer com que esse microfluido ele interaja com reagentes, tanto enzima, substrato, para também detecção de proteínas. E esses chips eles foram evoluindo tanto que ele acabou, então, se acoplando com a instrumentação analítica. Então, nós temos o HPLC chip massas, né, em que apenas nanolitros de amostras são injetados, e também esses chips são muito usados na eletroforese capilar. Né? A gente vê a eletroforese convencional e a eletroforese capilar dentro dos microchips. Então, esse HPLC chip MS aqui, dentro desse HPLC chip, nós temos nanocoluna, que a separação cromatográfica acontece dentro de uma nanocoluna, né? Temos nanosprays, em que aqui a amostra que atravessa a nanocoluna, ela vai para um nanospray para ir direto para o detector de massas. E não é só para cromatografia em fase líquida. Temos eletroforese capilar no chip, temos cromatografia em fase gasosa no chip e cromatografia em fase líquida também no chip. Então, agora, esses microchips são para análises, principalmente análise de metabolômica, né? Proteômica, lipidômica, então tudo isso está sendo muito utilizado, gente. E agora você pode perguntar, né, professora, o que é que eu posso fazer para contribuir para o planeta? Mesmo que você não frequente um laboratório de química, você pode reduzir resíduos da sua casa, você pode reciclar, você pode reutilizar. Pense nisso. Não é só do laboratório que nós estamos falando. E no laboratório, você sempre se pergunte, é possível, então, com esse método, fazer o escalonamento e miniaturizar? Pense nisso. É possível simular antes de ir para a bancada? É possível utilizar microdispositivos? É possível utilizar equipamentos analíticos verdes? Então, respondendo a essas perguntas, você vai descobrir o que você pode fazer agora para salvar o nosso planeta. Bem, gente, faça a sua parte. Eu estou muito feliz e eu fico muito emocionada de falar desse tema, que é um tema em que eu tenho me dedicado bastante, tanto na pesquisa quanto no ensino, para que os nossos alunos, né, eles tenham essa mentalidade do coletivo. Né? A mentalidade que nós somos um, que vivemos em um local, que nada está separado de nós. Eu deixo aqui o meu contato, se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, alguma ideia, estou disponível. Eu gosto muito de participar, né? Se tiver algum convite de palestra também, cursos, estou aberta a convites e eu agradeço muito aos organizadores da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, principalmente em nome do professor Cleidson Breno. Tá, parabéns à comissão, toda a comissão. Eu estou encantada com a empolgação de vocês. E eu acho isso lindo. Eu agradeço muito, gente. Eu estou aberta agora às perguntas. Não sei se estou no tempo. Estou, Luciano? Tá no tempo sim, professora. Que legal, que legal. Muito. Foi uma palestra muito pertinente ao tempo que nós vivemos hoje no nosso planeta. A situação em que o nosso planeta se encontra é realmente gritando por socorro. Nós vemos aí várias espécies de fenômenos meteorológicos da natureza que apontam para a humanidade um norte, que apontam para a humanidade que só há um caminho para tentar reverter esse processo. E é justamente tudo que fizemos, tudo que descartamos, tudo que produzimos deve
deve ter essa vertente biodegradável. Isso é uma mensagem de amor para o nosso planeta. Essa sua palestra aí é uma mensagem de amor ao planeta. Eu vejo muito dessa forma. Enquanto os nossos queridos telespectadores estão formulando suas perguntas, não se esqueçam, pessoal, de colocar suas perguntas no comentário. Elas vão aparecer aqui na tela, nós vamos selecionar algumas, tá? Fiquem à vontade. Eu já vou fazer a minha aqui, professora. Depois eu vou passar a palavra para o professor Messias. Eu não entrei em profundidade, né? Assim, é uma disciplina, né? Então, assim, a gente tem uma carga horária, por exemplo, 60 horas para falar desse tema, né? Então, assim, numa palestra de poucos minutos não dá para falar muito. Eu entendo. Então, professora, essa questão da miniaturização é uma coisa que pode até se tornar um vício da pessoa em querer miniaturizar tudo, né? Depois que você miniaturiza, aí você se pergunta, por que eu estou gastando 250 ml de etanol? Exato. Eu só tenho 1 litro no laboratório. Então, essa dificuldade acabou despertando o que realmente eu disse, nossa, não está mais vindo álcool para o laboratório, mas eu quero dar aula mesmo assim, eu vou fazer só com 1 litro. Exato. E deu certo. Mas não é isso não, sabe? É você testar mesmo, ver se dá certo. Nem sempre quando a gente miniaturiza, dá certo. Aqui eu só mostrei os resultados bonitos, né? Ah, ficou bom, deu certo, precipitou. Mas a gente teve muito erro para chegar no método ideal. A gente passa por dificuldade, né? Sim, eu imagino. E assim, nós sabemos que no laboratório, né, química analítica clássica, nós temos alguns instrumentos, algumas vidrarias, que são vidrarias de precisão para medir volumes, para medir volumes específicos ali. A minha pergunta é, na miniaturização de um experimento químico, eu preciso também miniaturizar os instrumentos, as vidrarias. Essas vidrarias são adquiridas? Elas têm algum jeito de ser elaboradas pela pessoa que está fazendo o experimento? Não sei se seria o correto a se fazer, eu queria saber a sua opinião. Olha, Lúcio, nós temos que ter o cuidado, temos aqueles vials, né? Tem os vials com fundo cônico, vials calibrados de 1 ml. Uhum. Mas, na maioria das vezes, a gente utiliza micropipeta calibrada, a gente acredita na pipeta. Então, tem que ser uma pipeta muito boa. É tanto que, quando a gente faz uma curva de calibração com uma pipeta dessa, que a gente vai quantificar, né? Tem que dar linear. Então, geralmente, a mão do analista também tem que ser muito boa, porque a gente trabalha com aquela pipeta menor que tem 1 microlitro a 10 microlitros. Então, é muito pequeno. Então, também o analista tem que tomar muito cuidado. É tanto o analista quanto a pipeta. Então, a responsabilidade maior é da pipeta. Que legal. Eu passo a palavra para o professor Messias fazer suas perguntas. Professor Messias, você me escuta? Está cortando. Professor Messias. Está cortando? Está me ouvindo agora? Oi, eu estou ouvindo bem, mas está cortando tá cortando aí o seu áudio. A professora, está me ouvindo bem, professora? Sim. Estamos passando um pequeno processo de turbulência, como dizia na aeronáutica. Nosso sinal de internet está oscilando, né? Então, vamos deixar ele estabilizar um pouquinho. A senhora já está ouvindo, professor? Estou ouvindo, professor. Eu estou lhe ouvindo. Estamos todos... O senhor está me ouvindo? Eu estou esperando vocês estabilizarem aí as feições, pelo menos, para eu saber se vocês estão me ouvindo.
Então, vamos fazer o seguinte, professor. Enquanto a sua internet se recupera dessa turbulência, vamos ler uma pergunta aqui dos nossos, nossos telespectadores. Só dar um tempinho para ela, né? Isso, isso. Tá, isso. Então, olha só, professor. Não vai acabar, não vai passar a mensagem. A mensagem vai ficar comprometida. Certo. O Adalberto Júnior fez uma pergunta muito interessante. Olha só. Na sua opinião, por que é tão difícil no meio industrial a implantação da química verde? Interessante, Alberto. Primeiro, o meio industrial, ele segue legislações, né? Se for principalmente, por exemplo, indústria química, indústria farmacêutica, eles têm que seguir normas oficiais. As normas oficiais, elas ainda não acompanharam o avanço da ciência. Ela trabalha com métodos clássicos, validados clássicos. É claro que quando eu sigo uma norma, a indústria ela vai seguir uma norma, uma RDC. Se ela na RDC, ela tem que cumprir. E também existem setores de desenvolvimento analítico. Eles podem desenvolver novos métodos, novos processos e validar. E desde que seja validado, a vigilância sanitária ela vai autorizar, se for validado. Então, muitas empresas elas seguem essas normas e essas normas ainda estão enrijecidas em métodos clássicos. A não ser que ela seja uma empresa inovadora, ela queira implantar a química verde, né? Muitas já implantam principalmente no tratamento de resíduo, né? Tratamento de resíduo da indústria é imprescindível. Agora, ainda não no desenvolvimento de método analítico. Obrigada pela pergunta. Temos mais uma pergunta aqui, se a nossa produção puder colocar na tela, da Tayane Crisley. Isso. A pergunta dela é a seguinte: qual a dessas técnicas apresentadas seriam viáveis para fazer uma avaliação de bioatividade de óleos essenciais, uma vez que usamos a CGEM para quantificar os analíticos? Olha, dá para usar muita técnica miniaturizada, Tayane, né? Como é uma pergunta muito específica, essa avaliação da bioatividade, como seria? Seria com os enzimas? Seria com qual reagente? Então, dependendo do método, né, a gente pode adaptar. Pode ser método micro-extração líquido-líquido, tem a técnica do headspace, né, que dentro de um microvial a gente aquece a amostra e o vapor ele fica numa microatmosfera, né, dentro de um vial de 1 ml. Então, isso a gente trabalha na nossa disciplina. E se você for aluno da pós, eu convido você a fazer a disciplina de preparo de amostra do PPGCF. Aí a gente trabalha com todo tipo de amostra, todo tipo de preparo de amostra, técnica analítica, e nesse caso seria para CGMS. E aí daria certo, sim. Agora a gente tem que ver o detalhe do método para poder adaptar. Correto. Certo. Professor Messias, sua internet já se recuperou aí? Como é que o senhor está? Consegue me ouvir? Rapaz, eu acho que nós vamos ter que fazer nossa participação meio no tropeço mesmo aí, né? Porque, né, não temos outra oferta aí de internet, pode nossa falar, qualidade é essa. Pode falar, professor. Sem querer discutir, né? As Fique à vontade, professor. Eita, acho que agora caiu de vez a internet do professor. Professora Lília, vamos dando continuidade. Lúcio, obrigada, eu agradeço muito. Não é todo dia que eu falo desse assunto, né? Sim. Essa disciplina eu só dou na pós, não é minha disciplina da graduação. Então, quando tem a oportunidade de estar falando e estar atualizando, então, todos os anos, os alunos, né, eles trazem sua linha de pesquisa, qual tipo de amostra que eles usam, qual tipo de técnica ele vai usar. E nós trabalhamos individual com cada aluno. Então, isso torna a disciplina bem mais interativa, bem... resolvendo mesmo problemas analíticos dos alunos.
tanto para a parte de preparo de amostra, como para a parte de cromatografia, né, que é a minha área de especialização, que é a cromatografia em fase líquida. Também eu vou deixar... Posso fazer uma propaganda? Pode, pode. Agora em novembro, a gente vai estar oferecendo online, né, a disciplina de farmacocinética. Quem tiver interesse, vai ser uma disciplina em rede com 5 universidades, incluindo a Universidade do México, onde eu concluí o pós-doutorado esse ano. Então, vai ser fantástico, junto com a Universidade Federal Rural, do semiárido também, que me recebeu no pós-doutorado, a do México, a Unifap, a da Universidade da Bahia, a UFRN, a UEAP, tem muita, vai ter muita gente, vai ser uma disciplina muito bacana, e eu espero que todos façam sua inscrição. Então, todos estão... Logo vai ser ofertado no site do PPGCF Unifap. Correto, todos estão, digamos assim, avisados sobre esse evento. Então, a gente está se aproximando do nosso tempo limite dessa transmissão. Eu quero, nesse momento, deixar aberto a professora Lilian para fazer colocações, agradecimentos finais sobre essa palestra. Fique à vontade, professora. Não, eu agradeço. Eu falei, eu não tenho nem palavras para agradecer. Quando fala do meio ambiente, quando fala da química, é algo que me toca, né? Falar da química, falar principalmente essa planta uma sementinha nos alunos, né? E daqui para frente, o que é que a gente vai fazer, professora? O que é que eu posso melhorar? Então, eu quero deixar como mensagem que tudo que vocês fizerem, pensem para o nosso bem, o bem de todos e o bem do nosso planeta. Obrigada. Obrigado, professora. Professor Messias, o senhor quer falar alguma coisa? Vamos ver se a sua internet colabora agora. Rapaz, essas condições de trabalho que nós enfrentamos, né, com esse paralelo aí da internet, é um reflexo da nossa pouca participação tecnológica no mundo e só nos resta esse lixo de comunicação, né, que passam para o terceiro mundo e a gente fica aí, né, tentando trabalhar no que dá. Essa é a realidade. E eu quero parabenizar a professora Miriam. Ela fez uma abordagem extremamente significativa do ponto de vista tecnológico, porque a tendência com o advento da informática, da eletrônica, em todas as ferramentas, principalmente as ferramentas científicas, né, potencializado pelas engenharias e pelas buscas de análises espaciais, que obrigatoriamente tem que reduzir o volume e as atividades de análise para os voos espaciais, foram as ferramentas principais que chegaram ao cotidiano dos nossos laboratórios, né? Praticamente todas essas evoluções vieram dos trabalhos da engenharia espacial. Assim como a professora mostrou um trabalho que está sendo feito, né, junto com o trabalho de engenharia espacial, daqueles chips, que reduz em muito as quantidades das análises, mais sensibilidade com relação aos analitos, né? Então, essa ciência espacial que potencializou nos últimos 20 anos, 30, toda essa mudança no que se tem hoje de análise, e, aliás, em todos os sentidos, comunicação e todos os sentidos, né? Então, professora, não deu tempo de a gente chegar, eu queria que ela abordasse a importância disso, tudo que ela falou com relação
as análises à distância, que dentro da saúde vai ser um outro universo, né? Nos próximos 10 anos, nós teremos a disponibilização de recursos à comunidade isolada, à comunidade onde a tecnologia quantitativa, né, não chegue, mas a tecnologia qualitativa vai chegar através dessa tecnologia. E dentro desse todo esse contexto, eu achei muito interessante ela também abordar, e se nós tivéssemos mais condições de tempo e qualidade de transmissão, falaríamos um pouco mais sobre essa tecnologia, né, professora, dentro da didática, né? Como ensinar, dentro do como abordar, sim, a perspectiva do aprendiz, do aluno, né, que é outro potencial, né, aquele recurso, aquele material que a gente, digamos, gastaríamos com uma turma de 30, nós teríamos todos os recursos para alcançar 300, né? Então, isso daí, para o ponto de vista de didática, para o ponto de vista nosso, de cotidiano, de laboratório, nós alcançaríamos muito mais pessoas, né, com a mesma quantidade de recursos. Então, fica aí aberto e esse indicativo da qualidade do tema que a senhora abordou muito bem e que, naturalmente, em outras oportunidades, a senhora vai ser escalada aí para falar mais para nós. Espero, sim. Entendeu? É um prazer, professor. Que a nossa química dentro do estado do Amapá, se Deus quiser, vai deslanchar bastante ainda. E com essa parceria da farmácia, que vem traduzindo, né, a química dentro da sua parte aplicada. Parabéns a todos, parabéns a todos esses que estão nos assistindo. Parabéns, Brasil, que nos acompanha, a professora, que deu essa excelente palestra, a esses jovens, né, que estão aí já nos substituindo, daqui um tempinho, tá, eu vou estar de pijama assistindo isso, né, lá da praia, e, né, num pequeno aparelho, com toda a qualidade, espero que até lá a internet já esteja melhor. Tá bom? Parabéns. Um beijo para vocês. Tchau. Obrigada, professor. Muito obrigado, professor Messias. Para mim, foi uma honra estar aqui do lado dessas duas pessoas tão cheias de conhecimento para compartilhar. Professor Messias, professora Lilian, muito obrigado. Para mim foi um prazer ser mediador da sua palestra. Lúcio, oi. Eu quero mandar um beijo para minha mãe, para minha irmã, que estão me assistindo. Fica à vontade. Tão distante, eu quero dizer que eu amo muito. eu amo muito minha família, às vezes a gente que mora longe, né? É bom mostrar também o nosso trabalho. Nossa, eu não sabia que você fazia isso. Exatamente. Né? A gente acaba sendo uma surpresa para a família também, né? O que, é que você faz no laboratório? Eu não sei nem o que, é que você faz. E muitas vezes, quando minha mãe ligava, você está de madrugada, você ainda não foi embora. Então, eu queria agradecer a minha família, todos os amigos, colegas, professores de colegiado de farmácia, todos. E eu estou aberta a novos convites e, para mim, eu fico muito feliz, né, de estar contribuindo. Obrigada. Muito obrigado, professora. E muito obrigado a todos vocês que acompanharam esse webinar. Foi um prazer estar aqui, momento muito proveitoso para todos nós, e nesse momento a gente vai se despedindo, mas o evento ainda não acabou, né? Amanhã, hoje ainda temos um webinar, amanhã temos mais webinars, amanhã nós temos um talk show também, então convido todos vocês a participar e se fazer presente, mesmo que de forma online, né? Se a internet nos permitir, né, professor? Rapaz! Deixa pra lá. Eu vou obrigado, pegar professor Messias. Vamos bater mais papo. Precisamos, né? Essa situação nos separando deixa uma amargura, né? A gente verdade. Fica separado no nosso laboratório saudade. Então, eu vou solicitar que a produção solte a vinheta final. A nossa querida musiquinha, música que nós tanto gostamos do nosso estado do Amapá, o meio do mundo. E fiquem com essa belíssima canção. Uma boa tarde a todos. Tchau, tchau, gente. Tchau, obrigado. Tchau, obrigada. É fácil o meu endereço.
fala quando o sol se for. Na esquina do rio mais belo, com a linha do Equador, é fácil o meu endereço. Fala quando o sol se for.